brilhar por ti, brilhar onde quer que for. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Graças a Deus. Após a leitura, a irmã Michelle estará cantando seu hino. Somente crer, tudo é possível, somente crer. Paz bendita do Senhor Jesus, seja com todos. Nós ainda estamos sem internet? Estamos sem internet? Deu problema numa peça e os meninos têm se empenhado para reverter a situação. E apesar do esforço dos mesmos, o problema ainda persiste. Tecnologia é assim. Às vezes, nos surpreende. Eu tenho aqui um testemunho e uma pergunta. Primeiramente, o testemunho. Pastor Luiz Mendes, eu, irmão Lorival, venho dar meu testemunho de cura. Há 30 anos, eu sofria de uma dor que atingia as juntas das pernas e braços. E isso fazia com que eu tinha muita indisposição no trabalho. Na segunda-feira, dia 23, estava no trabalho, subi as escadas para fazer minha refeição. E acabando de almoçar, eu desci as escadas pedindo a Deus para que me curasse daquelas dores, pois eram insuportáveis. Depois eu me deitei para descansar e coloquei a pregação da campanha em Três Lagoas. E ao ouvir o que o pastor dizia, ossos secos, ouvi a palavra de Jeová, comecei a me sentir como se meu corpo estivesse queimando, como se algo estivesse sendo arrancado. E foi aí que, enquanto o pastor pregava, eu dizia: eu creio, eu creio. E pela graça e poder de Deus, eu senti que fui curado. Naquele momento, eu recebi a minha bênção e trabalhei o dia todo no pesado. E até agora, para a honra e glória de Deus, estou curado. Posso afirmar que hoje tenho muito
muita disposição, como um jovem. Graças a Deus, irmão Lorival. Houve um caso de um encontro em Junquerópolis e eu foquei durante a pregação esse caso aí do Vale de Ossos Secos. E uma moça de Lins que estava sem o osso gengival. Uma coisa provada por radiografia. Deus criou o osso na sua. Glória a Deus, gengiva. Ela foi curada. Para a honra e glória do nome de Jesus. Agora uma pergunta. Qual a diferença entre um anjo e o anjo? Porque no Antigo Testamento, às vezes, encontramos escrituras dizendo um anjo, como escrituras dizendo o anjo. Quando a Bíblia usa o substantivo anjo, referindo-se a um anjo, artigo indefinido, refere-se a um ser celeste que faz parte da hoste angelical. Agora, quando a Bíblia usa o artigo definido, substantivo anjo, assim, o anjo, refere-se a uma teofania de Deus, uma manifestação divina. Exemplo, Êxodo, capítulo 3, no versículo 2, a Bíblia fala que o anjo do Senhor estava naquela sarça. E quando Moisés se aproximou, o anjo disse, versículo 6, eu sou Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Israel, ou de Jacó. É, o Deus de Jacó. Glória a Deus. Eu creio que a pergunta está respondida. Eu saí de Guaraçaí com um tema no meu coração. Eu vim com a intenção de pregar o encontro de Jesus com Natanael. Mas chegando aqui, o Espírito mudou o meu tema e eu vou obedecer a linha que Ele quer que eu caminhe nela. Nós vamos todos ficar em pé. Eclesiastes, capítulo 5, versículos 4 e 5. O meu tema será a importância do voto. Quando a Deus fizeres algum voto, não tardes em cumpri-lo, porque não se agrada de tolos. O que votares, paga-o. Melhor é que não votes, do que votes e não pagues. Santíssimo Deus,
É chegado o momento do partir do pão, o pão da vida, que é a tua palavra, que as nossas almas se nutram deste alimento, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Podem se sentar. Como é bom, Senhor, sentir Tua presença e ouvir a Sua voz falar comigo, me dizendo com amor e com ternura: oh, não temas, filho, pois eu sou contigo, pois minha alma precisa de ti a cada instante. Minha vida não é vida sem ti, Senhor. Seu amor, Senhor, pra mim é o bastante. Só em ti encontro forças pra vencer. A tristeza se transforma em alegria. O amargo fica doce como mel. A escuridão da noite vira dia e eu me sinto bem mais pertinho do céu. Aleluia, aleluia. O meu coração deseja te adorar. Minha alma precisa de ti a cada instante. Minha vida não é vida sem ti, Senhor. Seu amor, Senhor, pra mim é o bastante. Só em ti encontro forças pra vencer. A tristeza se transforma em alegria. O amargo fica doce como mel. A escuridão da noite vira dia e eu me sinto bem mais pertinho do céu. Te adorar, aleluia, aleluia. Tua glória tem enchido este lugar. Tua glória tem enchido este lugar. Eu vou trabalhar, através das Escrituras, a Bíblia, e citando algo que o irmão Brana fala,
na mensagem A Crueldade do Pecado, a partir do parágrafo 162. Eu vim de uma família católica. Meu avô materno era rezador de terço. Naquele tempo morávamos em casa de colônia, tempo do café, várias famílias eram contratadas pelo fazendeiro e formava-se uma colônia, várias casas. Meu avô era solicitado para rezar terço. Eu ainda era bem criança, mas consigo me lembrar disso. Meus pais, católicos, principalmente a minha mãe. A minha mãe era devota da Aparecida. Na verdade, a Aparecida não existe. O que existe foi aquela pequena estátua de barro que foi apanhada, que veio na rede de 3 pescadores no Rio Paraíba. Só o corpo, posteriormente veio a cabeça. E o diabo projetou essa imagem no cenário nacional. Vocês se lembram do relato bíblico da Diana dos Efésios? A Diana dos Efésios, eles acreditavam que era uma deusa que desceu de Júpiter. Aparecida é o oposto, subiu. Desgraçadamente, o nosso país tem essa idolatria como a sua padroeira. Já se aproxima a data desse feriado nefando, em homenagem a um ídolo. O que, sem dúvida, é uma desgraça para a nação. É verdade. Há uma escritura que diz assim: bem-aventurada a nação cujo Deus é Senhor. O Senhor. Eu quero, nessa noite, falar, eu já disse, sobre votos. Os católicos dizem fazer promessas. Os evangélicos dizem fazer votos. Digamos que é a mesma coisa. Lembro-me muito bem, eu tinha 7 anos... quando foi constatado um nódulo em um dos seios da minha mãe, com forte suspeita de malignidade.
ser câncer. A família entrou em polvorosa. E o médico que a atendeu em Mirandópolis disse que ela tinha que ir para São Paulo, capital. Naqueles dias não havia recurso como hoje, que mesmo em cidades do interior, cidades grandes do interior, a medicina está apta para analisar, para constatar, diagnosticar. Naqueles dias não, tinha que ir para São Paulo. E meus pais foram, acompanhados do meu avô materno. E minha mãe fez uma promessa. E essa promessa foi feita à Aparecida. Ela prometeu que se caso aquele nódulo não fosse maligno, quando ela voltasse, ela caminharia da nossa casa até uma capela. Os mais antigos se lembram, naquele tempo, construíam-se capelas nas fazendas, nos sítios, beira de estrada. E minha mãe fez uma promessa que ela caminharia de joelhos de casa até essa capela, aproximadamente 2 quilômetros, ou pouco mais de 2 quilômetros. Você andar 2 quilômetros nos pés é fácil, mas de joelhos. E assim eles foram a São Paulo. Eu, apesar de ser uma criança de 7 anos, eu já entendi as coisas e eu fiquei solícito, aflito, querendo saber o resultado. E para a alegria de toda a família, constatou-se que aquele nódulo não era cancerígeno, não era maligno. O mesmo foi extraído, é claro, atribui-se a Deus. Não a Aparecida, porque, repito, nem existe. Existe a imagem projetada pelo diabo no cenário nacional. E minha mãe cumpriu, amparada pela minha avó e pela minha tia, ela saiu de joelhos de casa e foi até essa capela. Dois quilômetros ou pouco mais. Seus joelhos sangraram. E um fato me faz lembrar outro, o caso do ex-monge Martinho Lutero. Martinho Lutero saiu da Alemanha para ir até Roma pagar um voto. Vocês sabiam? Subi uma escada de joelhos.
que segundo a lenda católica, que absurdo, era a mesma escada que Jesus usou para subir e apresentar-se ante Pilatos, e que fora milagrosamente transportada de Jerusalém para Roma. E lá estava Lutero se supliciando, se autoflagelando, porque na Idade Medieval a Igreja Católica inoculava na mente dos seus adeptos que o sofrimento, quando você submetia o seu corpo à servidão, a sofrimentos, a sacrifícios, era um meio através do qual você se expiava dos seus pecados. E isso era um ardil de Satanás para desvalorizar o sacrifício todo suficiente do Senhor Jesus Cristo na cruz. Ninguém se salva por sofrer. Cristo já sofreu por nós. Nós podemos sim sofrer por sermos salvos, o que é outra coisa. E Paulo chamou até de concessão, Filipenses 1:29, porque a vós vos foi concedida em relação a Cristo não somente crer nele, como também padecer por ele. E quando ele subia penosamente a escada, de joelhos, Deus vivificou uma escritura. Romanos 1:17. Foi a mola mestra da reforma protestante. Lutero, por que você está esfolando os joelhos, submetendo teu corpo a sofrimento? E eu sofri em vão lá na cruz? Você se justifica crendo no meu sacrifício lá na cruz. O justo viverá da fé. Eu agradeço a Deus, porque meus pais, apesar de bem velhinhos, eu tive o prazer de vê-los convertidos a Deus. A minha mãe converteu-se primeiro. Meu pai demorou. Foi numa campanha aqui, ó, nesse lugarzinho aqui de joelhos. E às vezes eu digo, eu não falei para ele. Meu pai veio ao meu coração e eu chorei. Chorei por ele. Eu disse, meu Deus, o Senhor já me usou muitas vezes para trazer almas no altar. Há tantas pessoas que falam, ô, pastor Luiz Mendes, eu me converti ouvindo aquela fita cassete que o senhor pregou, aquela mensagem, ou em tal cidade, tal campanha. Eu não consigo ganhar meu pai. O mesmo desespero que bateu no coração do irmão Brana, vocês conhecem a história? O irmão Brana já estava com um traje de dormir no seu aposento quando seu pai veio ao seu coração, para que ele, o irmão Brana, orasse pelo pai. E a direção que ele teve não foi orar lá dentro do quarto, foi orar em um campo. Foi quando ele viu Jesus. Chegou a perder o sentido. Quando ele o recobrou, estava todo molhado de orvalho. Vocês conhecem a história. Eu não disse ao meu pai, ô pai, eu vou orar pelo senhor. Eu tenho chorado pelo senhor. Porque se eu dissesse a ele, alguém podia dizer, ele trabalhou com o emocional do pai.
Meu pai não sabia. Eu orei por ele aqui. E naquela campanha, não apenas meu pai, como mais dois anciãos de Rubiácea, cujas esposas viviam há tempo, desejando ardentemente que os mesmos se rendessem. Se renderam. Meu pai chegou em casa e ele tem a Michelle como uma filha. Gosta muito da Michelle. E ele estava na cozinha conversando com a Michelle. Eu estava na sala. E a Michelle me disse: vem um pouquinho aqui. Aí eu fui até a cozinha. E ela disse ao meu pai: fala o que o senhor estava falando. Ele disse: eu quero ser batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Companheiro, pastor Paulo o batizou, o sepultou nas águas em nome do Senhor Jesus Cristo. E eu percebo a forte indício de que os seus dias aqui na terra estão para terminar. Todavia, ele partirá com o nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Voltemos ao assunto do voto. Nós temos nas Escrituras alguns personagens que votaram, fizeram votos. E eu vou testar o conhecimento da igreja. Eu vou testar o conhecimento bíblico da igreja. Eu vou fazer uma pergunta. Qual foi o personagem bíblico que fez um voto assim? Se Deus me levar em paz para a casa dos meus pais e me der roupa para vestir, comida para comer, ele será o meu Deus. E tudo que eu ganhar, eu darei o dízimo. Fica quieto aí, meu filho. Vocês ouviram ele falando? Alguém pode dizer? Quem foi? Jacó. Gênesis capítulo 28, do versículo 20 ao 22. Foi um voto, digamos assim, um tanto polêmico, né? Porque ele impôs condição para Deus ser o seu Deus. Ele impôs condição, até para dizimar. E, na verdade, o que está na palavra de Deus, nós devemos cumprir incondicionalmente. Vocês concordam? Apesar de vocês, um lavrador, dizer assim: se Deus não deixar faltar chuva, e eu fizer uma colheita boa, eu vou dizimar. Ainda que a seca acabasse com quase tudo, se ele colhesse 10 a 20% do que colheria, o certo é dizimar. Correto? Uma vez um pai me disse assim:
Pastor Luiz, se Deus curar a minha filha, eu me batizo. Eu disse, irmão, o senhor deve se batizar independente. Porque como que o senhor encara o batismo? Da maneira que o senhor está colocando aí, Deus curar a tua filha é algo que Deus vai fazer para ela, para o senhor. E o senhor se batizando, aí o senhor faz para Deus. É Deus que se beneficia com o teu batismo? Quem se beneficia é o senhor mesmo. O senhor deve se batizar incondicionalmente. Vamos caminhando. Eu vou checar onde eu quero na mensagem A Crueldade do Pecado. O Mombrana conta uma história aqui que emociona a gente. Eu vou citar um outro caso. Está no primeiro livro de Samuel, capítulo 1, a partir do versículo 11 até o 18. Ana. Ana também fez um voto. Ela carregava o opróbrio de não ser mãe. Ela tinha o suficiente contra si. E a sua rival ia lá na ferida dela e cutucava para doer mais. Tem gente que é assim. O outro já tem o suficiente contra si. Aí vai lá aquela pessoa e cutuca lá, explora aquilo, fala aquilo. Tamanha era a sua aflição que a escritura diz que ela não comia e chorava, o que caracteriza um quadro depressivo. Para esses neopentecostais, quem está deprimido está endemoniado. Estar endemoniado é uma coisa, digamos assim, uma possessão. É coisa espiritual. Depressão é coisa emocional. É uma doença emocional. É claro que o diabo está por trás de toda doença. Mas mesmo um servo de Deus, uma serva de Deus, estão sujeitos a se deprimir. Seu marido tentava compensar aquela lacuna, o fato dela ser estéril, dando-lhe a melhor parte. Chegou a dizer, Ana, por que choras? Eu sou melhor para você do que 10 filhos. Como há muitos homens hoje de poder aquisitivo e que vivem envolvidos com serviço naquela correria e tentam compensar a lacuna que eles deixam em casa, a falta de atenção, o carinho, a presença, com joias caras, com carro do ano para a esposa, mas nunca isso toma o lugar da presença, da atenção, do afago, do carinho, da companhia do esposo. Aleluia! Em seu desespero, ela foi ao templo. E ali no templo ela orava mexendo só com os lábios. Para Deus ouvir, não precisa gritar. Apesar de que eu não sou contra uma oração. A pessoa se extravasa e solta a voz, glória a Deus. Mas Deus ouve até o teu pensamento. Deus ouve até o teu silêncio. Você acertou aquele
viu aquela mulher mexendo com os lábios e fez um julgamento mau. Ele foi muito infeliz. Ele disse: afasta de ti o vinho, mulher. Senhora está bêbada, embriagada. Ela responde: não me tenhas por filho de Belial. A palavra Belial quer dizer perverso. Atribui-se ao diabo. E eu sou uma mulher amargurada de espírito e tenho derramado a minha alma na presença de Deus. Então, eu vou pedir para a irmã Nai daqui a pouquinho solar um rapidinho, mas daqui a pouquinho. Então, o sacerdote Eli fala, da sua boca saíram palavras abençoadoras. Vai-te em paz, e Deus concederá o que pediste. Sola um pouco, irmã. Peça algo agora. Não precisa levantar a voz. Peça algo a Deus, porque eu vou te abençoar com essas palavras. Aleluia. Ao terminar este culto, vai-te em paz. E o Deus, o Eterno, o Todo-Poderoso, concederá o que pediste. Amém. A Escritura diz que a partir daquele dia, ela voltou a comer e não chorava mais. E o seu voto, sabe qual era? Que se Deus lhe desse um filho, quando o menino desmamasse, ela o levaria para o templo e deixaria ele lá. E ela cumpriu. Samuel, aquele que foi pedido. Oh, glória a Deus! Eu me emociono nos detalhes da Bíblia. A Bíblia fala que Ana fez uma túnica de várias cores para Samuel. E o deixou no templo tal como ela tinha prometido a Deus. Foi lá no templo que Samuel ouviu: Samuel. Ele corria até o sacerdote Eli: me chamaste? Não, não te chamei. Por três vezes ele desconfiou. É Deus falando com esse menino? E o orientou: se você ouvir a voz novamente, diga: fala, porque o teu servo ouve. Digam comigo: fala, porque teu servo ouve. Aleluia. Um outro personagem que voltou foi Jefté. O caso de Jefté, gente. Juízes capítulo 11. Juízes 11. A Bíblia diz que Jefté era varão valoroso, porém. Quem que não tem um porém na vida, hein? Quem que não tem um porém na vida? É uma frase, como é, um filme adversativo. Adversativa? Adversativa.
No caso de Naamã, diz que ele era valoroso, que... porém, leproso. Quantas esposas que dizem, ah, meu marido é bom, trabalhador, porém, desligado, engole esse porém aí e dê graças a Deus de ter um homem trabalhador que não vive nas farras, que não chega em casa embriagado. A minha mulher é muito boa, prestimosa, porém, nervosa, engole esse porém aí, é uma lutadora. É como disse o irmão Bruno, é preferível ser nervosa do que ser uma Jezabel pintada. O irmão Bruno fala isso aí. Jefté era varão valoroso. Ele era, digamos assim, um comandante militar, pastor Paulo. Ele tinha estratégia. Mas... esse seu porém, ele era filho de uma prostituta. O seu pai se relacionou lá com uma mulher, na clandestinidade, e ele veio. E os seus irmãos, por parte de pai, chegaram nele e disseram, isso é uma vergonha para a família. Não te queremos, não. Pode arrumar a tua trouxa e se vá. Mas chegou o momento em que eles precisaram de Jefté. Glória a Deus. A coisa apertou, o inimigo apertou e eles foram atrás de Jefté. Se Jefté fosse dar lado para a razão, diria o quê? Agora que a botina apertou no pé... agora que o calo doeu, vocês vêm atrás de mim, que se virem. Ele foi. E ele fez um voto a Deus antes de sair para a guerra. Este voto, há divergência acerca dele. Ele disse, se o Senhor me der a vitória nessa guerra contra o inimigo, quando eu voltar, a primeira pessoa que saiu ao meu encontro, eu ofereço o holocausto. Parece que foi um voto insano, né? Quando ele volta, a sua filha, que estava com o coração na mão, pensando no pai, com medo de chegar a notícia que o pai tinha morrido, que Israel tinha perdido, ela vê o pai voltando triunfadamente e sai ao encontro, talvez para dar um abraço no pai. Jefté olha para a filha e lembra do voto e põe a mão na cabeça e diz, filha do meu coração, eu votei e não posso voltar atrás. É uma história dramática da Bíblia. E existem duas interpretações. Eu gostaria de ouvir, e eu não me lembro ainda ter lido o posicionamento do irmão Brano em relação a isso. Se alguém souber, pode me falar, me ajudar. Mas há duas opiniões acerca disso. A primeira opinião é que realmente o holocausto significava sacrifício mesmo, que ele sacrificou a filha. O que era um costume dos pagãos sacrificar aos deuses. Aí vem a outra versão. Deus não aceitaria aquilo, porque eram os deuses pagãos que aceitavam os sacrifícios dos filhos. E que o sacrifício ali implicava em ela se tolir, se privar de ser esposa, de ser mãe. Como Romanos 12, que fala para oferecermos o nosso corpo em sacrifício, que ela sacrificou a sua virgindade.
Eu estou mostrando os dois lados. Mas Jefté cumpriu. O que ele votou, ele cumpriu. Agora, mensagem: a crueldade do pecado. A partir do parágrafo 162 até o 179. Eu não vou ler, eu vou contar o que, que o irmão Brana fala aqui. É acerca do cego Bartimeu, filho de Timeu, o conhecidíssimo cego de Jericó. A história contada pelo irmão Brana é extra-bíblica, não é antibíblica. É como o irmão Brana fala que quando Jesus curou, ressuscitou o filho da viúva de Naim, ele se assentou numa pedra porque doía sua cabeça. Não tem isso na Bíblia, mas também não é antibíblico. Isaías 53 diz que ele era homem de dores. O irmão Brana leu no livro Príncipe da Casa de Davi. Então conta-nos o irmão Brana que esse cego tinha uma esposa e uma filha de 12 para 14 anos. E por ser cego, obviamente, ele não trabalhava. E ele tinha um meio de ganhar o pão para tratar da família. Ele tinha duas pombinhas treinadas que faziam um espetáculo. E uma caixinha ao lado onde as pessoas paravam, assistiam o espetáculo e colocavam as moedas ali. Às vezes eu penso, lá em Três Lagoas tem um sinaleiro, né, irmão Michel? Quase toda vez que nós paramos lá, tem uns meninos lá, jogando, fazendo aquele espetáculo, aquela acrobacia. Hã? Malabarismo. Eu cheguei a falar para o irmão Michel, é melhor estar fazendo isso aí do que estar furtando, roubando, fazendo coisas erradas aí. E às vezes a gente até dá alguma coisa para eles. Aqui mesmo em Araçatuba, não sei se tem aquela mulher aí, naquela senhora de idade, no calçadão, com uma viola lá, cantando aquelas músicas antigas, que faz os antigos suspirar. Os antigos suspiram quando ouvem aquelas músicas. O tempo do rádio, a pilha. O tempo em que as músicas sertanejas se inspiravam na natureza. Para ser bem sincero, eu prefiro ouvir uma música daquelas do que ouvir um chamado hino gospel no ritmo endemoniado do rock. Vocês entenderam? E ela ficava, fica até hoje, não sei, com a violinha lá e ganha os troquinhos. Então aquelas pompinhas davam um espetáculo, cambalhota uma sobre a outra, e as pessoas paravam, assistiam, e vendo ele cego ali, e colocavam suas moedas ali. Conta-nos, irmão Brana. Mas um dia, a sua menina, de 12 para 14 anos, ficou doente. E não sarava. E ele então fez um voto. Ele disse: Senhor, se o Senhor sarar a minha filha, eu sacrifico as duas pombinhas. Sabe o que ele falou? Que ele sacrificaria o seu ganha-pão. Era um voto, era um preço alto, gente. Era um preço alto. E Deus atentou para ele e sarou a sua filha. E ele sacrifica as pombinhas. Sacrificou seu ganha-pão. Passam alguns dias, fica a esposa doente. E seu estado só piorava. E então ele faz o segundo voto: Senhor, se o Senhor sarar a minha esposa, eu sacrifico o meu cordeiro. Você pode pensar, sacrificar um cordeiro? Sim.
afinal era um ritual mesmo. Esperem aí, aquele cordeiro era o seu guia. Não tem hoje cães treinados para guiar os cegos? O cego vai segurando na corda assim, o cão vai na frente. Aquele cordeiro era treinado, aquele cordeiro eram os seus olhos, era seu guia. Ele fez essa promessa a Deus, e voto a Deus, e Deus sarou a sua esposa. E ele apanha aquele cordeiro e vai em direção ao templo. Diz o irmão Brana que o sumo sacerdote, quando percebeu a intenção dele, disse assim: cego Bartimeu, você não pode fazer isso. Às vezes, você não está livre de alguém te falar alguma coisa para impedir você no cumprimento da palavra de Deus. Você não pode fazer isso, você vai sacrificar teus olhos, o teu guia. O cego disse: mas eu prometi a Deus, ele sarou minha esposa. O sacerdote disse: fala o seguinte, eu te dou dinheiro e você compre um cordeiro no templo. Porque eles vendiam lá no templo. Eles estavam mercadejando, eu já preguei aqui sobre isso. Os sacerdotes, astutamente, mercenários, eles fizeram lá um arranjo que para sacrificar animais tinha que comprar lá no templo, não podia levar de casa. Mas por quê? Interesse, dinheiro. Aquele cego respondeu o seguinte: eu não prometi a Deus que compraria um cordeiro. Eu prometi a Deus que sacrificaria o meu cordeiro. E assim ele fez. E agora, sem o ganha-pão, as pombinhas, sem o guia, o cordeiro, ele fica à beira da estrada, à mercê da solidariedade humana, esmolando uma esmolinha para o cego, quando um dia ele escuta um barulho. Aleluia. O irmão Brana fala: onde Jesus está, há barulho. Barulho é sinal de vida. Vocês querem anotar? Mensagem: ele devia passar por ali. Parágrafo 100. O irmão Brana cita o caso do sumo sacerdote, obreiros. Ele fala que o sumo sacerdote entrava no lugar santíssimo, que ele tinha uma campainha e tinha uma corda na sua cinta, na sua cintura, e essa corda era extensiva até lá fora, porque se ele morresse, ele tinha que ser puxado, porque as pessoas não podiam entrar no lugar santíssimo. Então, o sinal que ele estava vivo era aquela campainha, porque no movimentar, a campainha emitia um som. Ô igreja, nós somos igreja viva. É claro, tudo tem a sua centralidade. Eu não quero dizer que Deus não opera no silêncio, uma palestra, mas nós não podemos tolir a liberdade do povo de jubilar, de glorificar, o povo soltar a voz. E ele escuta aquele barulho, as pessoas seguindo a Cristo, glorificando a Deus pelos benefícios recebidos. E ele pergunta: que barulho é esse? E alguém lhe diz: Jesus de Nazaré está passando.
ele pensou: foi a vez da minha filha, as pombinhas. Foi a vez da minha esposa, o cordeiro. Agora é a minha vez. Agora é a tua vez. Agora é a tua vez. Acredite nisso. Então ele abre a boca com a força dos pulmões e grita: Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Vocês pensam que não tinha gente lá mandando ele parar, calar a boca? Tinha gente falando: cala tua boca, ele não vai te ouvir, você está perturbando. Mas ele não parava. Então o que que aconteceu? Jesus faz três coisas: para. Oh, grito que parou Jesus. Jesus para, olha e diz: traga-me ele. Bendito seja o nome do Senhor. Eu repito, isso está na mensagem A Crueldade do Pecado, a partir do parágrafo 162. E ele chega até Jesus. E Jesus lhe pergunta: que queres que te faça? Parece que foi uma pergunta um tanto fora de lógica. Ora, o que o cego queria? Jesus sabe o que você quer, mas ele quer te ouvir, ele quer que você fala, ele quer que você peça. Ele disse: Senhor, que eu veja. Mas gente, como que é fácil para Jesus? Jesus só disse assim: vê. Mas é fácil para Jesus, não é? Olhe para o teu irmão e diga: é fácil para Jesus. Aleluia! E há uma outra coisa ali que passa por alto de muitos. É que Zaqueu tinha se convertido. Zaqueu tinha dito a Jesus que dava aos pobres a metade dos seus bens. Não foi? Lá em Jericó? Pois é, o cego de Jericó era pobre e foi beneficiado também. Até nesse sentido. Oh, glória a Deus. Deus supera expectativas. Ele vai além do que pedimos ou pensamos. Efésios 3, versículo 20. E agora, eu gostaria de dar uma oportunidade. Isso não quer dizer que você tem que fazer. Mas se alguém aqui hoje à noite sentir no seu coração de fazer um voto a Deus, certamente você vai fazer um voto sábio, um voto que você sabe que você vai ter condição de cumprir. Se você deseja fazer um voto a Deus em prol de alguma coisa, pode se levantar e vir no altar e ajoelhar-se aqui, enquanto a irmã Nai vai tocando. A oportunidade está sendo dada. A igreja permaneça com os olhos fechados. Já temos gente aqui no altar. Se há mais alguém, levanta-te e venha.
Oh, glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Tem mais gente vindo. Mas Michele, você poder se posicionar ali e ir cantando o hino, enquanto as pessoas estão vindo para o altar. Aleluia. Glória a Deus. Bendito é teu nome, Senhor. Santo, santo, santo é o Deus de Israel. Glória a Jesus. Quando estou pertinho dele, sinto muita segurança. Quando estou pertinho dele, nunca penso em desistir, nunca perco a esperança. Quando estou pertinho dele, eu não tenho ansiedade. Quando estou pertinho dele, não duvido, não reclamo, acredito de verdade. Quando estou pertinho dele, minha vida é diferente. Faça sol, faça chuva. Aleluia. Na bonança ou na luta, não importa, sigo em frente. Quando estou pertinho dele, o meu rosto resplandece. Quando estou pertinho dele, não há nada que impeça, a vitória prevalece. Quando estou pertinho dele, tenho a fé de Abraão. Quando estou pertinho dele, tenho a força de Sansão. Quando Aleluia. Estou pertinho dele, tenho a unção de Eliseu e a coragem de Elias. Quando estou pertinho dele, luto como Josué. Quando estou pertinho dele, tenho os sonhos de José. Quando estou perto de Deus, não importa o que aconteça, vou vencendo todo dia. Quando estou pertinho dele, eu não tenho ansiedade. Quando estou pertinho dele, não duvido, não reclamo, acredito de verdade. Quando estou pertinho dele, minha vida é diferente. Oh, glória a Deus! Faça sol ou faça chuva, na bonança ou na luta, não importa, sigo em frente. Quando estou pertinho dele,
meu rosto resplandece. Quando estou pertinho dele, não há nada que impeça, a vitória prevalece. Quando estou pertinho dele, tenho a fé de Abraão. Quando estou pertinho dele, tenho a força de Sansão. Quando estou pertinho dele, tenho a unção de Eliseu. Aleluia! E a coragem de Elias. Quando estou pertinho dele, luto como Josué. Quando estou pertinho dele, tenho os sonhos de José. Quando estou perto de Deus, não importa o que aconteça, vou vencendo todo dia. Quando estou perto de Deus, não importa o que aconteça, vou vencendo todo dia. Graças a Deus, nós fomos abençoados. Queremos agradecer aos meninos pelo empenho. O culto foi filmado e essa mensagem vai, ela vai para o YouTube, né, irmão Eliezer? É possível, né? Glória a Deus. Muita gente vai ser abençoada também. Graças a Deus. E domingo próximo nós estaremos juntos aqui, novamente, em nome de Jesus. Eu passo para o nosso auxiliar, irmão Jesus. Glória a Deus. Amém, graças a Deus. Graças a Deus que nos dá vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Os nossos cultos nas quarta e na sexta, 19h30. Todos são bem-vindos para estar conosco durante a semana. E aos domingos, às 19h. Todos são bem-vindos. Os irmãos que nos visitam nesta noite, Deus continue abençoando a todos. Nós vamos ficar de pé e vamos agradecer ao nosso Deus por tudo que Ele fez conosco nesta noite. Você levante sua mão e agradeça a Deus o privilégio que o Senhor nos deu nesta noite. Nosso Deus e nosso Pai Celestial, quão bom é o Senhor, ó Deus. O Senhor é o nosso Deus, é o nosso Pai. O Senhor é o nosso pastor, é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas nossas angústias. E nesta noite, ó Deus, o Senhor proveu para nós mais uma bênção celestial. Continua abençoando, ó Deus, cada um de nós. Continua abençoando, ó Deus, a viagem de cada um para os seus lares nesta noite. Abençoa também o nosso pastor, a sua família. E abençoa cada eleito da face da terra. Em nome de Jesus Cristo, nós te bendizemos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Dê um abraço no seu irmão e diga: Deus te abençoe. Até domingo, se o Senhor nos permitir. Deus abençoe.